viajar pelas ondas do sul, tipo as águas do mar. Tipo as águas do mar. Ela tem o dom, ela faz você viajar pra qualquer lugar. Sente a inspiração em ação, viaje pelas ondas do som de coração. Então viva a vida em outro tom, focando só no que há de bom, união. Deixa a música tocar, deixa o som fluir, viajar, deixa a música te levar daqui. É pra qualquer lugar, pra onde quiser ir, capaz de te fazer chorar, fazer sorrir e sentir o som, quebrar barreiras, unificar as bandeiras, ouvir e viajar sem fronteiras, sentir emoção de primeira e o som seguir, descendo a ladeira, chegando na pista, em casa, no carro, na praia, no fone, na praça. Um som de favela, na gringa, na rádio, tocando pra massa, no racha, no estilo capela. Ela tem o dom, ela faz você viajar pelas ondas do sul, tipo as águas do mar. Tipo as águas do mar. Ela tem o dom, ela faz você viajar. Conversa com o mundão sem tradução. Ela tem a missão de aliviar um pouco da tensão, te levar pra longe da pressão, porque ela é capaz de levar a paz pro seu coração. Muito mais que fazer curtir, que fazer dançar, ela faz você reagir, você enxergar que é capaz de evoluir, de representar os ancestrais que morreram aqui pra te libertar. Eternizar o poeta e a canção, que encontrou um bom lugar em outra dimensão, assim como o Taíde lembrou daquele tempo bom. Viaje pelas ondas do som. Ela tem o dom, ela faz você viajar pelas ondas do som, tipo as águas do mar. Tipo as águas do mar. Ela tem o dom, ela faz você viajar. Momentos pra eternidade, vem alterando o comportamento da sociedade e registrando o sofrimento e a realidade, em busca daquele sentimento de felicidade, liberdade, de misturar toda essa diversidade que mata o preconceito e dá vida à igualdade. Não importa sua classe, sua cor e sua idade, isso é de verdade. Aperta o play e viaje. Ela tem o dom, ela tem, ela faz você viajar pelas ondas do sul, tipo as águas do mar. Tipo as águas do mar. Ela tem o dom, ela tem, ela faz você viajar. Ela faz, ela faz, viaje pelas ondas do pra som qualquer lugar.